Primal Torneio de Clanes, onde se enfrentará Clana 665 contra Clan Locus. Jogarão os 8 melhores equipes de cada clan. E o torneio será transmitido por El canal de YouTube de Clan Locus. Grandes equipes se enfrentarão um torneio equilibrado. Com regras, los ganadores se levarão ouro. Te esperamos é neste grande torneio de clanes. Clana 665 contra Clan Locus.